Quando a gente fala sobre o milagre de Hanukkah, do óleo que durou, que era para durar um dia e durou 8 dias, na verdade não foi que eles não encontraram óleo lá, eles encontraram bastante óleo, mas o único óleo que estava selado com o selo do Kohen Gadol era esse. E já que menorar era uma coisa muito importante, muito sagrado ao acendimento, então ele precisava ter um selo do Kohen Gadol que selava e mostrava que estava pronto aquele óleo. A pergunta que surge aqui é por que eles não poderiam usar outro óleo? Se a gente usasse outro óleo que não tinha aquele selo do Kohen Gadol, as chamas iam estar acesas, a gente ia conseguir acender da mesma forma. Então o que, que tem tão importante esse selo do Kohen Gadol? É claro que quando a gente faz uma mitzvah, a gente tenta fazer da melhor maneira possível, mas aqui eles estavam numa situação muito difícil, que não tinha mais, e por isso que talvez a gente poderia falar que era suficiente acender com qualquer óleo. Essa é a linda mensagem que Hanukkah traz pra gente. Os gregos, o que, que eles queriam? Eles queriam que a gente, eles falaram, vocês podem estudar a Torá, podem fazer as mitzvot, mas esquece Hashem, tira Hashem da história. Quando você faz, estuda a Torá, esquece que é Hashem que deu a Torá, que é a Torá de Hashem, estuda uma nova cultura, um livro muito, muito interessante, esquece Hashem. E assim mesmo com todas as mitzvot, quando você está fazendo a mitzvah, esquece a Kavanah, esquece que é uma mitzvah que Hashem te pediu para fazer, pode fazer, mas esquece toda a santidade que tem dentro dela. Quando o Bnei Israel achou todos os óleos, mas eles queriam mostrar exatamente o contrário para os gregos, eles queriam falar, eu sei que vocês querem que a gente faça a Torá e mitzvot, mas sem aquela santidade, sem pensar em Hashem, mas a gente ainda vai pensar em Hashem, e mesmo que tenha aquele óleo que seria bom para o acendimento da Hanukkah, ia, as chamas iam ficar acesas, mas mesmo assim, se não tem aquele selo do Kohen Gadol que mostrava a santidade que tem dentro daquele óleo, a gente não vai acender. Foi exatamente por isso, com essa ideia que Bnei Israel tinha, que falaram não para qualquer óleo que não tinha aquele selo, foi que Hashem escutou a gente e fez o grande milagre do óleo que durou 8 dias, aquele selado que tinha aquela santidade, durou para 8 dias.